Desde criança eu sonho que estou voando, né? E onde eu chego mais próximo disso é quando eu estou de patins. E o que me faz acordar todos os dias e correr atrás realmente é o meu sonho. Trabalhando na GE, eu me sinto iluminando todo o Brasil. Eu posso deixar algo do meu desenho em cada cantinho. Pra quem patina, eu acho que a luz é uma coisa que é essencial. Eu sempre me emociono ao fazer projeto de luz. É algo que eu realmente gosto muito de projetar. Se a patinação é a minha vida, a luz é quem está iluminando o meu caminho. Estar na lagoa é muito gratificante. Eu tive a oportunidade de visitar à noite e comecei a perguntar para algumas pessoas. E aí, ficou bonito? Ficou. Eu achei que a iluminação ficou demais, ficou fantástica. Eu queria até ver se podia expandir para outros lugares, que eles fizeram um trabalho muito bem feito.